Hallo, herzlich willkommen auf Atelier Anna Lottos Kanal. Ja, jetzt haben wir nochmal so eine Idee und die Anna zeigt hier und zwar diese Stifthalter, ja, aus leere Aluminiumdose, genau. Und sie wird noch euch zeigen, Schritt für Schritt, wie es geht, Anna. Bem, hoje a gente vai fazer esse projeto, são três latinhas de milho verde, né? Uhum. Lata pequena, são uhum. latinhas. Só, zeigt sie, ja, die leere Dose, Aluminiumdose. O material vai ser tinta, né? Uhum. Vamos pintar com a tinta. Sie zeigt erste Schritt. Tinta, antes da tinta, vamos passar esse aqui, que é o que laqueia, né? Que uhum. segura, né? Aqui para segurar a tinta. Lack. Weißlicher Lack. Verniz. Zum Fixieren. Passa in toda Lata. Überall, ja? Toda Lata, passa ela. Depois, quando ela estiver seca, aí vai que tenha a mão da tinta, né? Vai passar a tinta. Und nachher kommt diese Schicht, zweite Schicht vom weißen Leim, ne? No fundo também, né? No fundo também. Ao am Ende, ja. Am Boden. Pronto. Agora vamos secar, né? Depois de secar, a gente volta. Lassen. A gente vai voltar. Peraí. A gente vai voltar para pintar com a cor branca, né? Jawohl. Bem, a lata já está seca. Agora vamos passar a tinta, né? Tinta branca. Jetzt kommt die zweite Schicht. Tinta mit branca. Mit Farbe, weiße Farbe. Tinta branca, passa nela todinha. Duas mãos, né? Duas mãos de tinta é o suficiente, porque ele vai ser coberto com tecido, né? Ja, zweimal, ja. Zweimal Schicht. Ja. Ja, überall. Ja. Toda parte. Bem, agora a lata tá seca, né? Jawohl. A sequinha já foi pintada. Vou passar a cola. Vou passar a cola nela toda. Jetzt kommt Lackier, also mit dem Leim, überall Leim gestrichen, ja. Überall. In gleicher Richtung streichen, ja. Ganz, ganz wichtig, ja. So wie sie es zeigt. Não muito, para não ficar encharcado, né? Assim, o suficiente que você vê que vai. Ja, nur, dass es wirklich nicht gerade zu viel drauf machen, ja. Es muss einfach wie eine leichte Schicht, ne? Pronto. Eine leichte Schicht. Agora aqui tem pedacinho de tecido. Jetzt kommt ein Stück Stoff. Ne? Sie hat blau genommen, ja. Eu fiz azul, mas você faz a cor que você quer. Man kann auswählen, was man möchte. Ela tem, ele tem 6 cm breit. Lá. Largura. Não, comprimento. Comprimento. E largura. Und, ja, Länge. Largura tem 21. 21 cm. Aí você, esse aqui eu já tinha cortado. Você procura a emenda da lata, né? Essa emenda. Que não. E você vai colar o tecido. Dann klebt man da darauf. Pronto. Você vai colar o tecido. Como se estivesse pinteando, né? Ja, und so streichen, ja, ganz leicht streichen, drüber streichen, ja. Und immer ein bisschen hin und her, ne? Hin und her. Genau. E sempre aprumando o controlando para ver se está na direção certa. Pronto. Conseguiu. Que não. Aqui você dá um corte, né? Um cortezinho. Dann schneidet man. E passa um pouco de cola.
Und am Schluss nochmal, nicht so gut fixieren. Noch drüber, so wie sie es macht. Leim, hä? Genau. Ja, und kurz Info, die Muster, ja, mit dem Fotos, alles wird auf Instagram gepostet, ja, uns dort besuchen. Und das ist d.lima_juju. Und dort werden wir immer von allem, nachdem wir auf YouTube die Videos hochgeladen haben, wird dort auf Instagram dann die Muster für alles haben. Pronto. Agora vem colocação da metade, né? Metade pérola, né? Uhum. Aus metade. Plastic Perle. Uhum. Aber das sind halb Perle, ja? Uhum. Nicht ganze Runde. Não, só metade. Das ist die halbierte Perle, die man kaufen kann aus Plastik. Olha, centraliza aqui, né? Uhum. Centraliza aqui. Uhum. Genau. Bem, agora uhum. Tá seco, né? Você... Jetzt ist trocken. É, tem que passar a mini... Botar a mini pérola. Pistola. A pistola de... Uhum. Vem, tem pincelzinho, né? É. Uhum. Um pouquinho assim, aplicado, né? Uhum. Tem que ir arrodeando. Uhum. Tirar essa cola que fica agarrada no dedo. Uhum. Aber wirklich am Rand, né? Die Leimen auftragen. Sempre apertando. Ja. Und immer wieder fixieren mit Finger, é, né? Para que ela não descole, porque essa cola também tem hora que ela não fica. Uhum. E fazendo a posição, botando na posição. Deixa eu cortar aqui esse uhum. Coisinho que apareceu. Uhum. Und weiter geht's, hein? Ja. Eu vou botar essa, depois eu vou botar a outra uhum. Rápido para não ficar tão longo o vídeo, né? Yeah, super. Uhum. O vídeo ficar longo. Sempre assim, tá vendo? Yeah. Dann schneidet, wenn es länger ist. Ja, wieder leimen. Ja, Kabamente. Mhm. Ein Tropfen, ja. Pronto. Mhm. Uma parte já foi feita, tá vendo? Mhm. Agora eu volto depois da outra, né? Mhm. Ok. Bem, eu já colei, né? Tá tudo coladinho aqui, uhum, cima dois, e embaixo. Em cima e embaixo. Uhum. Agora vem unter a parte, oben, né? Hat sie geklebt. Uhum. Com essa... Es kommt die Außendekoration mit dem Deckelband. É. É. Uhum. Agora vai passar essa fita. Also sind zwei Deckelband, ja. É, und duas. Sie zeigt jetzt, wie sie es macht. É. Uma ja. Dentro da outra. Uhum. Uma... Assim, né? Feito um zig-zag, né? So zig-zag, ja. Uhum. Durch die weiße Deckelband hindurch, é. Diese Löcher da. Isso aqui. Uhum. Um pouquinho complicada. Uhum. Yeah. Tá vendo? Yeah. Cai da fita. Uhum. Mach nicht. Uhum. Demora um pouquinho porque uhum.
Você tem que passar. Genau. É, pouco a pouco vai ficando dando esse resultado. E agora? Pronto, finalizou. Agora aqui eu boto um pouquinho de cola para a fita não fugir, né? É, se fixiert. Am Schluss. É. É. Boto um pouquinho. Aqui também, né? Genau. Schnell wird sie weg. Aqui. Essa fita tem uma medida mais ou menos. Esqueci. Essa fita tem mais ou menos 21 centímetros. 21 centímetros, Lenha. Tanto o azul, né? Como a branca. A sua pai tem, né? Essas duas. Messung. De Messung von Bayern. Agora vai. Agora vem. Procura aqui centralizar no final, do tecido. É aqui que era o final do tecido. Ende, yeah. Você vai centralizar. Centralizar, tata. Yeah, e vai colocar a Fangta. É, aqui. Centro, né? Pronto. Dividindo. Um lado e de outro. E aqui vai. Vai passando a cola naquele sentido, né? Sempre rodando. Pra fixar. E pra fixar, é. Yeah. E também. Normal, sim. Hin und her in der Mitte, é. Vou pegar a cola. Aqui também. Yes, normal, yeah. Só uma peça, né? É. Pronto. Então, aqui, contra a chance. Aqui vem o acabamento, né? Que é um pouquinho de cola. Ok. E aqui fecha. Fica. Pra ficar uma coisa bem feita. Porque o segredo de tudo é o acabamento. E agora? Tá vendo? Ficou? Super. Agora eu vou ver a parte de trás. Es kommt. É. E aqui já tem mais, né? Preparado, já feito, adiantado. Yeah. Esses daqui. Genau. Que são três, né? Três stücke, né? Três stücke. Eu quero mesmo. Três pé. Vou Sie botar o lado. Três stücke, né? Stifthalter. E vamos preparar a parte da base, que Poder. É essa... Poten. Essa base, né? Aqui eu tenho um pedaço de cartão, genau, né? que é reciclagem, foi de uma caixa. Aqui eu tenho uma régua que Jetzt vai. Misst-se. Aqui vai medir. Lenha. Aqui vai medir 21 centímetros e meio. 21,5 centímetros. É. Lenha. Comprimento. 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 E agora vem largura. E 8 de largura. 8 centímetros. 8 não, é 7,5. 7,5 centímetros. 7,5 de largura. Bright. Né? 7,5 de largura. Aqui eu já risquei. Você tá? Schon gemacht. Pronto. Agora vou com a tesoura. Schneider, né? Com a tesoura. Eu vou cortar, né? Aqui essa parte. Força bem em cima do risco. Genau dort, wo die Linie entlang geht, schneiden. Ja. Pronto. Voilà. Terminou.
Essa parte, essa, esse pedaço eu vou guardar para outra coisa, né? Vamos no vidro quebrar outro, né? É, que tem que acertar. Uhum. Acertar bem a ponta. Uhum. Pronto. Aqui também. Uhum. Pronto, tá. Agora vai vir a parte do tecido, né? Jetzt kommt Schritt. Tecido, Stoff, né? Um pedaço de pano que eu tinha Stoff. Aqui. Uhum. Eu vou cortar, zeigt sie, wie man né? Das medir, macht, ja? Cortar Messen. No mesmo tamanho. Uhum. Genau. É. E agora? Uhum. Yeah. Bem, uhum. Aqui é o tecido embaixo, e em cima é a parte do papelão. Né? Eu risquei aqui, né? Os quatro uhum. cantos. Que não. Né? Uhum. Pra fazer a medida do papelão pra colar, poder cortar, né? Né? Poder colar. Zum schneiden. É. Uhum. Aí vem aqui. Schneidet sie. Deixando só um pedacinho sobrando, que é para fazer a cobertura do outro. Uhum. Ganz, ganz toll schneiden. Né? É. Und geradlinig schneiden. Agora aqui passa a cola. Uhum. Deixa eu medir para ver se tá certo mesmo. Uhum. Deixa eu botar aqui para ver. Aqui, ó, tem que sobrar um pouquinho, tá vendo? Uhum, isso muss ein bisschen, só um pouquinho. Halbe Zentimeter. É. Ja. Pronto, vou passar a cola. Länger sein als diese Brett da. Schachtelbrett. Passar a cola beim Muster. Kommt Leim, überall Leim. É, tem que passar bastante cola. Genugend, ja? Genug, genug streichen. É porque o cartão, ele suga rápido a cola, né? Ja. Schachtel, sie sucht schnell Leim. Yeah. Yeah. I think passar. Da muss man schon genug streichen. Ja? Generosa mesmo. Genau. Dass es genug ist zum Heben. Stoff heben. Mhm. Porque depois é, a lata vai ficar colada né, no tecido. Então, para não descolar, uhum. para não descolar o tecido, tem que mirar bem. Uhum. Aqui. Uhum. Vou passar um pouquinho aqui para não... Tudo reciclado, né? Tem que uhum. aproveitar tudo. Pronto. Aqui eu vou dar um repique aqui. Ja, hier auf Atelier Anna Lotus Artes Kanal ist auch ein Anliegen, ja? Die Sachen für Umwelt schonend, ne? Sachen, die in Abfall geht, das können wir wunderschöne Sachen basteln, ja? Schau mal, ganz ein wichtiger Schwerpunkt hier auf Kanal. Wir achten sehr darauf mit kleinen Sachen, Sachen von Haushalt, Sachen, die eigentlich, ne? In Abfall würde kommen, ja? Geregelter Abfall und wir machen da, die Anna bastelt schöne Sachen, kann man daraus machen. Das ist ein A und O auch hier auf unserem Kanal, ne? Ist sehr ein wichtiger Punkt, ja? Dass man alles brauchen kann, ja? Dobra, tá vendo? Esse pouquinho que sobrou. Umweltschonend, ja? Esse pouquinho que sobrou, você dobra pra dentro. Uhum. Aqui também.